dia que você vai vir as cachoeiras, o trem que não vai vir. Aí eu vou ficar doido então. Olha que serra, rapaz. Segura esse celular aí. Segura direitinho você filmando essa serra aí. Vamos ver onde que vai dar essa situação. Tá filmando isso aí, ó. Você trouxe seu carregador? Trouxe, pra ficar carregando o carro aqui também. Aí você filma lá embaixo, tá vendo? Já tá em cima da serra. Olha lá embaixo, rapaz. E nós tá aqui, tá subindo, meninos. Tem mais subida. Hotel Mosteiro. Que fineza, olha ali, rapaz. Vixe, viludeza o negócio. Isso aí, nós tá subindo, olha aí. Olha lá o tanque que nós tá alto. Vixe, estranho. Para aí, deixa eu só parar aqui, ó.